Está no ar o Câmara em um minuto. Um resumo com as principais notícias da nossa Casa Legislativa. Na segunda-feira, durante a reunião da Comissão de Constituição, Legislação e Redação Final, os parlamentares Tiago Fernandes, professor Ítalo e Gustavo Negócio realizaram a deliberação de projetos de lei em tramitação na Casa. Esta semana foi repleta de homenagens na Casa do Povo. Na quarta-feira, ao final da 88ª sessão ordinária, a Câmara de Parnamirim concedeu 16 moções de aplausos a setores que prestaram serviços na realização da Festa do Sabugo. Na noite da quarta-feira, por proposição do vereador Tiago Fernandes, 18 nutricionistas atuantes no município receberam a comenda Glícia Moura. Cada honraria foi entregue por um parlamentar da Casa Legislativa. Em alusão ao Dia do Padre, uma sessão solene celebrou os 30 anos da Pastoral da Terceira Idade na tarde da quinta-feira. Por proposição do vereador Tiago Fernandes, 9 paróquias atuantes no município e representantes da paróquia Nossa Senhora de Fátima receberam placas de moção de congratulação. Realizada na quinta-feira, a secretária municipal de saúde, Luciana Guimarães, apresentou a prestação de contas do primeiro ano de sua gestão na pasta da saúde. Nesta semana, tivemos 3 sessões ordinárias e as seguintes aprovações. Esse foi o Câmara em um minuto. Para acompanhar todas as notícias da Casa do Povo, curta e compartilhe o nosso conteúdo.